Já são 1 hora da manhã. Vamos dormir e você vai fazer o quê? Petita. Lavar o quê? Petita. Eu fui na palhaça, filho. Vai lavar o quê? Petita. Então dá tchau. Boa noite, vai dormir. Boa noite. Vai lavar o quê mesmo? Petita. Periquita? Você vai lavar o quê? Petita. Tchau. Tchau.